O convidado do Brasil Encanto desta segunda é Lúcio Ricardo, que se destacou como intérprete, compositor e instrumentista, contribuindo com os movimentos musicais locais que ajudaram a sustentar a presença artística constante em nossa terra. Não amava, não passava aquilo que eu passei. Perca, é nesta segunda, às 9h05 da noite, no canal 180 da Brisa Net e YouTube da Sertão TV. Esta é uma parceria com a casa de vovó Dedé. É que eu peço a esses moços.